foi uma eleição difícil. O senador Beto Faro deve ter vendido a mãe, deve ter vendido tudo para botar dinheiro no Mojú. Deve ter pego dinheiro lá daquele bandido, do tal do Nicolas, que ele levou lá para Sori, para votar no Mojú, para tentar comprar um mandato para ele mandar no Mojú. Mas o povo do Mojú disse não, Beto Faro! Não, Beto Faro! Pode ir embora, senador mentiroso, vagabundo, traidor, sem palavras, senador Beto. E o povo disse não a esse senador que não trabalha pelo Mojú. E queremos aqui pessoas que tenham palavra e que venham trabalhar, como a Nilma fez pelo povo do Mojú. Trabalhou pelo povo do Mojú e está trabalhando. Ainda vamos entregar muitas obras: Secretaria de Educação, Escola da Vila da Paz, Ucuúba, Castanha Andreu e por aí vai. A quadra do Príncipe da Paz. Temos muitas obras para entregar. Vamos querer entregar também o nosso Hospital Divino Espírito Santo, nosso Hospital Geral do Mojú. Raul, você está aqui para continuar o trabalho, fazer o Mojú seguir em frente. Está vendo cada dia mais.